Fica depois, obrigado. Orgulho. Bora. Muito obrigadinho. Eu tô por cá. Se eu não tiver enganado, são 3. 3/10/2022. Botei 2 vezes já, viu? Decuda. As pegadinhas eu não posso botar no vídeo, não. Bicho é meio mais vado, bicho é meio mais vado. Né, pia, pai cipó. Cuida DJ, meu patrão. Menino aqui é meio mais vado, DJ. Ninguém tá indo pra ali, não, se botar, não, isso. Foi papai aqui, os caras estão correndo com medo. Tá ventando já com força. E eu tô por cá. Cuida.